faz os bagulho criar uma ilusão que o bagulho é da hora, velho. Sim. O bagulho é suave, tá ligado? Passar uma necessidade, que o bagulho é tranquilo, passar uns que faz você ser meu grau. Certo, é, né? É o filme. Nossa, é filme. É, tá o protagonista nunca se dá mal, tá ligado? Tipo, não é que é um episódio aqui, né? E aí, velho, tá bem? Da hora, como é que tá, pai? Da paz? E aí, suave? E aí, mano, da hora, mano, suave? E aí, beleza, mano? Como é que tá? Tá bem? Da hora que você colou, mano. É muito longe da sua casa? Não. Bom, mas 25 minutos, irmão? Né? Tudo certo, na paz? 25 minutos. E aí, mostrão, como é que tá? Tranquilo? Graças a Deus. 25, rapidinho. 25? Da hora, mano. Dá vontade aí, mas. Tá esperando. Mora na Vila Mari, perto da GR lá. Ah, pode ir pra. Tá certo, mano. Mora perto da GR. Mas com a chuva, o bagulho aqui fica louco, mano. A árvore. Tá alagada, né? Da árvore, é isso mesmo. Nós vimos umas 4 árvores no chão, viado. É, sério? Mano, é o bagulho, cara. Essa chuva. Começou a chuva do nada, parça. Você é louco, mano. Nem dá volta da porra, pra ele. Mas vai chegar, não tem como. Mas continua mesmo, porque cada um tem traz sua estética de voz, né? Não, não, pai, obrigado. Mano. Pode ir amassar aí. Qual, tirando esse mic que você usa agora, qual que você precisa usar mais? Usava assim, o 87. O Shure também. Tipo o Neumann, só que desse gigantão assim. Ah, né? Nossa, esse é top. Eu usava no meu estúdio, né? Mas tipo assim, não entrava ninguém, era mó silêncio. Tá. Mas também depois pra você mexer no, na voz do bagulho. Só tapinha. Só tapinha. Tapinha. É. Já comprimia. Simples. Já deixava tipo pronto já, tá ligado? É, eu sempre deixo, eu sempre, tipo assim, como eu faço muita música, eu já tenho que deixar. É, você já entendeu o sistema, né? Tem que deixar os 90% pronto, tá ligado? Demorou. Quanto mais te adianta, menos te dá trabalho. Isso, que eu não posso atrasar muito. Que vem a noite. E show, tipo, tem alguma coisa a ver? O mic, pra você mixar e masterizar? Do Kelvinho? É. Do Kelvinho eu vou ter que repassar as vozes dele, porque no dia lá acho que estourou tudo o áudio lá. Puta, mano. É por isso que eu vou ter que repassar todas as vozes. Mas tem isso também, isso tem a ver com o técnico de som? É, geralmente o cara tem que usar um compressorzinho, né? Na voz. Tipo, o Kelvinho chegava muito perto, aí a voz já estourava. Se tivesse com compressor, já dá uma segurada. Já dá a segurada, verdade. É foda, velho. Tem que... Mano, o bagulho é foda demais. É. Som, imagem, o bagulho imagem é foda, viado. Eu acho que imagem é pior que a gente vê. É, sim. Aí você joga mais. Mas quem conhece, escuta um bagulho que não tá, já fica puta até, tá ligado? Geralmente, o Livinho, o Cauã, os caras não gostam de... E já mesmo entregar som ruim, não, velho. Nossa, verdade, o Livinho mesmo que já é performance cantando, mano. O Cauã odeia também entregar show com o áudio estourado. Com o áudio ruim. É foda, mano, meio que é o texto. O álbum dele lançou agora, vamos ver o que vai dar. Nem cheguei a usar ainda. Mano, eu escutei algumas, eu gostei de mostrar uma vertente de como ele tá vendo, tá ligado? Sim. Eu acho bem atual, velho. Eu acho que se atualizou também muita coisa, né? Morri várias vezes, por isso hoje eu sei que nada me mata. Se é pra comemorar, manda descer mais de 30 barras. Não sabe se é bicho, não sabe se é narco. Se é ou se é estelionato. Mas quem tira foto no banco do jato, histórias no bar, o churrasco no barco. Desde menor bem destinado, buscando a vitória e não fracasso. Não me abalo com esse cansaço. Quem vê de longe pensa que é fácil, porque eu me mantenho no foco. Mesmo que o mundo desabe, mesmo que a chuva não pare, mesmo que o dia se acabe, eu sou minha fortaleza. Nascido pronto pra guerra, imortal como uma estrela. Correndo em busca da meta, me mantenho no foco. Chave esse beat, ah, pai. Ficou pesadão, né? Nossa, a gente ia fazer um love song. O nome tá até Love Song. A gente ia fazer um Love Song. Aí o bairro começou a ficar sinistrão. É, né? Mudou. Mudou. Já era. Assim, é, já era. Vai ter que ser assim, moleque. Quem é esse som aí, Pereira? PK.
carne de peixe vão ter aqui, assim. Vai pôr o TZ dentro, nessa. Puta, tem pra caralho a ver mesmo. TZ, né? Cara, é massa. Vai ver essa aqui também. Sabia mesmo, sabia isso? Vai ver um bagulho sinistrão também, vai entrar, né? Então. Vou querer esperar o musão. Então, vamos ver onde ele tá. Tá. Sabe do musão, né? Mas também não vai fazer uma só, né? É. Vai fazer uma pura nós tudo. Vamos fazer mais de uma. Isso mesmo. Esse beat. Que dá pra ficar escutando esse beat pra sempre. Então aproveitar pra ficar. Pra rimar várias, tá ligado? Ó. Já fazem 10 anos que tomei a minha melhor decisão. Com 15 anos de idade eu decidi o meu futuro. Baixada Santista, nasce um monstro 013, criado com vagabundo, tio. Mas nasceu carro, andou de lancha, viajou, pousou na França. Aumenta a barra de respeito, aumenta o número de... Aumenta o saldo na minha conta, aumenta o espaço na garagem. Aumenta o asta, tamo, e o número de nave. Aumenta o kit, aumenta o joia, aumenta a inveja, aquela história. Maldito dinheiro e suas paranoias. Foda. Sempre que posso eu tô armado. Essa é a real história de um negro com patrimônio, mano. Não é apologia, eu tô te relatando. A visão tá aí, quem tá aí tá acatando. Não sou exemplo e nunca você. Na real só me veja como exceção. Tipo carro na fuga que tá vindo na contramão. Todo mundo fala assim, o Kian tá falando não. Tipo ação da GameStop. Quem vestir 2020 tá ganhando até hoje. Passa sede comigo, patrocina é bom na fonte. E por si só assistir hoje, assiste mais de longe. Ou fui sorte ou fui escolhido. Tipo filme da Marvel, meu lance foi esquisito. A probabilidade do Renan ser o Kian é tipo um mísero. 2 reais de banca, fazer 30k no tiquinho. Corpo mente tipo Cop Stanley. Quanto mundo pega fogo por dentro, tô sempre gelo. Vem dinheiro, vai dinheiro, e nós continuamos mesmo. Vem dinheiro, passa o tempo e nós continuamos mesmo. Seu carro e sua grana já não me seduz. Quer saber? Nem a puta de olhos azuis. Eu presto por ser verdadeiro, presto pela aprendizagem e a lealdade. Os meus mano aqui não tem aqui gelado. Caralho, agora eu tá ligado? Foda, viado. E aí o rádio já vem conta, hein? Nossa, vai ficar chave, viado. Caralho, viado. Caralho, viado, que da hora. Deixar esse lupinho. Vamos passando por parte do topo. Vai ficar chato. Não pra você. Na linha só me veja como exceção. Tipo um carro na fuga que tá vindo na contramão. Todo mundo fala assim, o Kian tá falando não. Tipo ação da GameStop. Quem vestiu 2020 tá ganhando até hoje. Passou sede comigo, patrocínio é bom na fonte. Os que só assistiu hoje, assisti nós de longe. Ou foi sorte ou foi escolhido. Tipo filme da Marvel, meu lance foi esquisito. A probabilidade do Renan ser o Kian é tipo um misto. 12 reais de banco pra fazer 30k no dinheiro. Cumprimento tipo Cop Stunt. Quando o mundo pega fogo por dentro, eu tô sempre gelo. Dinheiro vai dinheiro, mas continuo mesmo. Vem dinheiro, eu passo e nós continuo mesmo. Seu carro e sua grana já não me seduz. Quer saber? Vem a puta de olhos azuis. Eu peço que você me dar dinheiro. Prende pela felicidade e a lealdade. Com meu mano é que não tem aqui gelado. Nossa, que dá pro João. Mas vou passando por parte, tá ligado? Sim. Tá ligado, né? Sim. Eu me peguei pensando. 10 anos atrás eu tomei a minha. Tomei a minha melhor decisão. Com 15 anos de idade eu decidi meu futuro. Boa, pai, boa. Por parte, né? É. Seria como, seria... Me lembrou, porque às vezes eu vou e é pra parar. Tá ligado? Pô, você já foi nessa. Já fazem 10 anos que tomei a minha melhor decisão. Com 15 anos de idade eu decidi meu futuro. Baixada Santista, nasce um monstro 013, criado com vagabundo, tio. Mas lançou carro, andou de lancha, viajou, pousou na França. Boa. Eu decidi meu futuro. Baixada Santista, nasce um monstro 013, criado com vagabundo, tio. Mas lançou carro, andou de lancha, viajou, pousou na França. Aumentou a barra de respeito, aumentou o número de like. Sempre que posso eu tô armado. Essa é a real história de um negro com patrimônio, mano. Não é apologia, eu tô te relatando. A visão tá aí, quem tá aí tá acatando. Eu passo o tempo e nós continuo mesmo. Seu carro e sua grana já não me seduz. Quer saber? Nem a puta de olhos azuis. Foda.
Eu prezo por ser verdadeiro, eu prezo pelo aprendizado e a lealdade com meus mano é o que mantém aqui gelado. Aí. Para ver. Vê se o bicho tá alto. Pode aumentar mais minha voz. Vou baixar mais o beat. Vou baixar mais o beat. O beat pode deixar assim, só não dá pra aumentar um pouco minha voz assim. Dá um compressorzinho aqui, né? É, isso, isso, boa. E aí? É, vai, tá com aquele compressorzinho. Um pouquinho mais, aí, foi? Aí. Põe reverb. Ficou bom. Vamos fazer um teste? Só pra gente. Vamos fazer, vamos fazer. Aí é onde começa o beat mesmo aqui, velho. Aqui, ó. Você vai pegar alguma intrusão, pá. Pode deixar ali, onde for dropar ali, onde tá tudo. Pode, pai, então eu vou começar rimando já desde o começo pra dar aquele impacto maior, tá ligado? Tá. Tipo, quando dropar assim. Com o beat baixando. Que forte, bebê! Aê, vida! E aí? Como é que tá? Bem, graças a Deus. E aí, paizão? Tudo bom? Boa! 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 Dá uma remind aí, pra mostrar pro lado. Escuta aí. Salve, salve. Oi, salve. Boa, irmão. Tá bem? Da hora, cara. Olha a música que vai ser, olha o kit. Tá ali, ó, tá ali o seu kit ali, ó. Não, não, esse não, bem feio. Tá ali, ó, tá ali fora ali, ó. Tá na estante ali, cara. Deixa eu ver. Fizeram qual BPM? 90. É, tamo aí. Qual BPM? Tô ali, certo, mano? Não, então, porque não sai. Futuro. Da Baixada Santista nasce um monstro 03, criado com vagabundo, tio. Basquetão de rua, de rua mesmo. Deve ser aí, o mozão tá matando todo mundo que passa pelo caminho dele. Tô invicto, mano. Todos os estados que eu vou, eu chamo alguém pra jogar comigo, alguém que me segue, assim. Aí a pessoa perde. Tem que pegar o Vitinho. Vitor Tavares, que faz os clipes. Ele joga, né? Tô ligado, ele joga. Ele fala que é bom, que na quebrada dele é o melhor, ele joga lá em Diadema lá. Em Diadema tem um basquete bom. Aí, agora tá tudo mais. Aí, tio, desafio. Quanto ele tem? Não, ele é baixinho. Vai ter uma falha estante. Não, ele é baixinho. É que eu enterro, parceiro, eu enterro tipo com raiva. Ele é baixinho.
pode pá. Eu jogo igual aí, no cara show mesmo. Os caras tá chamando o Muzão pro X1, mano. É. O Muzão tá tocando o cara com o celular. X1 tá o quadro amanhã, o Muzão faz assim, ó. Aí vai na quadra. Ganho. Eu ganho mesmo. Também. Quero ver o maninho do Corinthians lá. Parça, eu joguei federação, parça. Não, qualquer pessoa que não seja da NBA não vai ganhar. O Muzão amassando todo mundo. Arranjei o X1 dele logo com o mano do Corinthians. Eu falei, quero ver agora. DJ. Mano, minha primeira dunk foi no mano do Flamengo, parça. Você acha que eu vou ter humildade? Você acha que eu vou ter humildade com esses caras? Eu não vou ter. Não. Meu corpo e o número de nada. Aumenta o kit, aumenta o joia, aumenta inveja, aquela história. Maldito dinheiro e suas paranoias. Sempre que posso, eu tô armado. Essa é a dinâmica. Mano, sabe o que eu pensei em fazer tipo um aqui, ó, brabo. Eu pensei em fazer tipo SM 7B. Mas ele podcast. É isso aí. Tipo um refrão, tá ligado? Nesse refrão, nessa bizarra, porque já tá um som, querendo ou não, montado, né, tá, parça? O que eu senti falta aí, na humildade mesmo, foi só um refrão, porque, por exemplo, aqui, ó, tipo aqui, ó. Bota ali um pouquinho. Nossa, essa melodia lembra muito do Doutor Abobrinha. Com a progressão. Muito brilho. Castelo Rá-Tim-Bum, tá ligado? Eu me peguei pensando, 10 anos atrás eu tomei a melhor decisão. Com 15 anos de idade eu decidi. A melhor decisão. Da Baixada Santista. Todo mundo sabe disso, viu, mano? Uma bisavó que chamava Mafalda. Aí, Mafalda é nosso deus, mano. Mafalda é nosso deus. A avó Mafalda, minha mãe só conta as histórias dela. Ele é o GW dos produtores, tá ligado? É isso mesmo, que eu vou puxar já o Vem aí pra cantar o refrão. Ele vai fazer o refrão. Não, isso mesmo. Você é louco, voz rouca. Pensei que ele queria rimar pro caralho. Ele falou, não, eu quero rimar pro caralho, isso daí não vai dar. Vamos fazer um frap, mano. Nós tá com o Pereira. O cara que inventou o frap, mano. Um frap eu gosto também. Você inventou o frap, você tá ligado? Quando alguém fala pra mim, o frap, o Pereira que inventou. Obrigado, aqui. Eu escutava o Imortal muito, velho, certo? Pensei que era aquela que você tinha feito. Não, o seu, cara, que você gravou com o Tim Marques e o Fael. Ô, Tropa do Rádio é o primeiro frap, mano. Nós inspiramos nesse pra fazer brinco, tá ligado? Nós fizemos uma com o Ramiro esses dias também, o Bombep da hora, velho. Bombep? Tu tá pulando nos Bombep? Brisando mesmo, às vezes o Bombep, você tá com doidão, você tá reflexivo, né? Não solta mesmo. O bagulho não vai ficar tá doidão, reflexivo. Às vezes você tá com várias ideias na mente, aí tipo, no funk não dá pra você ficar falando. Falando pra caralho, E no trap também, dá pra falar, mas não muito. Bombep já liberta você pra falar pra caralho. Esse salto tá mais na vida de fazer um som mesmo do que de fazer um hitzão. Fazer um som, parça, tá ligado? Fazer um bagulho pra você falar pra você mesmo, às vezes. É mesmo, tá ligado? O Beto acho que é feito pra isso, né, irmão? E você tá muito nessa brisa de falar muito coisa pessoal sua também. Desse último EP, pá, vocês vão se escuta pra caralho, hein? Entra no carro já com o Nós escuta pra caralho. Um dia nossa história vai ser um sucesso lá no Netflix. É da hora isso, velho. Esse dia escutando o que meu pai falou. Cara, ele falou mesmo, mano. Ele falou que a história dele ia ser um sucesso no Netflix, pai. É verdade, da hora. E não, e até mesmo nós trampa com o bagulho de escutar. Os bagulho lá tá dando errado, mano. Da associação. Mas não, meu pai também teve umas dor na coluna, pai. Ele tá mais firmão agora, também não tá treinando tanto, tá ligado? Mas na calma o bagulho vai fluir, ele vai fechar. E a Charlinho lá, tô gravador. Então, tá saindo do papel aí. Tem uns moleque novo lá? Tem. Chave. Tem uns moleque bom lá. Né? Tem um moleque do Peri lá da hora, velho. O Nenel lá do Flamengo. O moleque é bom, velho. É da Charlinho? É da Charlinho. Tem mais uns moleque bom lá. Tem um Rá também. É MC Rá? É brabo, cara. É parceiro do teu parceiro, né? O Rá é brabo, cara. Tá demais, velho. O Rá tá com nós lá também.
Ah, o Vida das Melodias. Você é louco, meu irmão. Monstro. E dos moleque novo também, tem o KS, tem uns moleque bala lá, velho. Chave. Moleque diferente, esse KS aí é de batalha de rima, tá ligado? É. É. Caralho, eu gosto pra caralho. Oxe, mas não acompanho mais, mas nós tá nesse viado, vários bravos, pai. Vários bravos, moleque tá desenvolvendo, né, cuzão? Porque também é com o tempo, né, mano? É, eu quero ficar, tipo, plugando. Não, os piotes. Eu não quero, tipo, e já trabalhar pra sair assim, quero que os moleques... personalidade, né, é, pai? Quero que os moleques já compram daqui a pouco, os moleques... Caralho, que é esse moleque aí, não é? É, exatamente. Tá lá também, pá. No natural vai mais longe, eu acho, sabia, parça? Por ele mesmo. É, chega por ele mesmo. Tira a pressão, parça. Porque, se querendo ou não, parça, é mó grandão. Aí você chega falando, pai, esses moleque é monstro, esses moleque é monstro. Todo mundo já... Tipo, todo mundo já espera um bagulho igual você, tá ligado, parça? É, mano. Até uns até bate a nave. Ele já tem que estar assistindo. Achou, tá aqui, ó. É, da hora, velho. Você lê mais um pouco. Vamos ficar aqui porque tirou algum bagulho, alguma foto, não sei. Ele falou que você pode produzir primeiro, que depois tira. Então é isso. Então, sabe o que eu vou fazer? Não, só fecha alguma das portas pra você agir lá aí. Não, não, não. Deixa aberto, né? Tá fumando tão suave, não tô nem calorzão. É que quando tem bastante gente, né? Hoje os moleques têm banalidade, muita vontade. Não, não é nem isso, era porque eu pagava por hora, tá ligado? Sim. É. Aí se você ficasse, tipo, repetindo, repetindo, você gravava uma música, mano. Os caras gravavam reto por causa disso, né? É tipo, viado, era... Era base reta, depois você pegava o CD, mandava pro DJ. O máximo das músicas. O DJ põe as batidas dele. É base 5, base 6, base 6. E tchau, filho. É, e massa. Hoje em dia, tipo, o Veral meio que banalizou o estúdio, porque, tipo assim, tem muito estúdio. Porque vários caras que ganham dinheiro achou que a música era uma mão de ganhar dinheiro, tá ligado? Aí vários caras que fez dinheiro com várias fitas montou o estúdio, tá ligado? Sim. Aí colocou, tipo, pessoas que também, tipo, igual você falou, parça, tá afim de fazer o bagulho, mas olha, tipo, pra vocês que deu certo mesmo. E não vê que, tipo, foi maior esforço, foi maior bagulho, porra. Ali é o trampado tá o lugar, pá, o que eu trampou de ter uns bagulho. Falava, aqui, mano, estourou do nada, cantou, vou buscar lá e... Foi fácil, foi, caralho. Tem flow igualzinho, já vou estourar amanhã. Tá ligado? Tem uns caras que tem muita essa ilusão de que, tipo, o bagulho é do nada, tá ligado? É. Ah, mas em algumas ocasiões parece, o episódio parece que foi do nada, mas a caminhada não é do nada. Tipo, a gente... O episódio foi do nada. É a mesma fita de você falar que o que derrubou o Titanic foi a pontinha do iceberg lá. Que nem o mano falou, acho que o mano falou pro Michael Jackson, né, viado? Tipo, mano, aqui. Pro Michael Jackson, não sei pra qual artista que foi, que o mano escreveu a música, aí o mano falou, caralho, mano, quanto tempo você escreveu essa música? Foi o Bob Marley, ele falou, mano, durante a minha vida toda. Então é tipo isso, tá ligado, viado? Pode crer. Às vezes você tá escrevendo, isso é a música aí, você escreveu rápido, né, viado? Mas você relatou sua vida, foi quando você tem 20, 23 anos. 23 anos de história, 25 anos de história em uma música. É verdade. Entendeu? Então, em tipo, umas 8 músicas suas, você fala, lembro de algo atrás, umas 8 músicas. Então não é um velhinho que é assim, ó, do nada. Vamos aí, do nada? Como assim do nada? Não. Viado, nós cantamos uns bagulho que faz vontade de boy sofrer, viado. Boy tem vontade de sofrer. Desgraça, isso mesmo. Vontade de ter sofrido. Não, eu já escutei isso, viado. É sério. Aí, cuzão, você fala uns bagulho às vezes que... Eu queria ter passado umas caminhadas pra entender o que você fala. Aí você já escuta e já fala. É meio masoquismo, né? É a nossa verdade, parça. Tá ligado? Faz os boy querer. Faz os boy criar uma ilusão que o bagulho é da hora, velho. Sim. O bagulho é suave, tá ligado? Passar uma necessidade, que o bagulho é tranquilo, passar uns que faz você ser meu grau. Certo, é o filme. Tá o protagonista nunca se dá mal, tá ligado? Tipo, não é que é um episódio, é que nós relatamos a nossa história. Pra eles veem muita TV. E aí eles já sempre relacionam nós com um super-herói, ou um anti-herói, ou um... Ah, isso daí parece com Homem-Aranha, né? Pai. Ele tem pai, não tem jeito, mora com a tia. É, esse mas outro aqui. Já é mais um Flash, corre muito, pai, não sei o que, não tem. Cara, Deus, os boys não ficam em nenhum mundo, né, viado? Quantos playboy, velho? Quer virar favelado, cara? Caralho, tem um monte, velho. Tem um monte, velho. Playboy viva no mundo. Sabe o que parece, parte? Parece que você é com os playboy. Foi barra. Tipo, os artistas periféricos, bagulho assim, é pica um zoológico, pá, parça. Um monte de animal raro assim, ó, tá ligado? Tipo, caralho. Aí nós vai pros lugares, nós fica cercadinho, tá ligado? Sempre destacado, ele tá sempre olhando, tipo, nossa, aquele ali, ó.
Ele ali é assim. Aquele outro. Às vezes, por isso que faz. Às vezes fazer show, tipo, tinha vez que eu falava pro Renan. Ele falava, por que você tá acanhadão? Aí, tipo, era pra um público muito de boizão assim. Ele falava, mano, tá acanhadão no show de hoje. Eu falava, ah, mano, tá me sentindo meio bobão, meio otário pra esses caras, tá ligado? Tipo. Meio. Mas é isso, é o trampo, vambora, tá ligado? Mas. Você vai cantar nos lugares que vocês fazem. Mano, uma vez eu fui cantar na, filha da, na festa da filha da Mal Rimagem, pô, tá ligado? A Mal Rimagem? Tô ligado, a saltadora, né? É, uma humildade ela, lembra dessa fita, tá ligado? Aham, não, acho. Ah, São José, acho que era, interior. Só bigode, velho, na festa só careca, pô. Na hora que nós embicou no bagulho, eu só vi careca. Eu falei, nossa, essa festa é de hippie, pai, mano. Aí só já... careca, já deixa o clima meio assim, velho. É, mesmo. Mas, careca tem dinheiro, careca geralmente tá com a bufão, falei, velho. Ainda mais que você só tem cabelo aqui, ó. Já fala, nossa, o bagulho, os caras tem... Pensou, corta. Tá com a poeira. Aí desse, tá com a poeira. A Mal Rimagem veio falar comigo, com mãe, me apresentou a filha dela. Ah, sai, mãe, pá, não sei o quê. Fica aquelas patas, essa mãe madona, viado. Ah, para, não sei o quê. Vai tirar foto junto? Não quero tirar foto com você, não. E pá, o gatinho sou eu e ele. Ah, vamos tirar junto sim, mano. Tá louco, sua mãe. Chapada, respeito sua mãe, mano. É. Seu aniversário nem era pra você estar tomando bronca, hein, mano. Respeito sua mãe, hein, mano. E pai, já tinha uma foto. Com aquele clima meio assim. Aí fomos cantando, pum, mas o bagulho como, viado? Daquele jeito. Uma vez eu fui cantar na festa, a mina falou. Ah não. 15 anos. Até parei de cantar na festa de 15 anos por isso, viado. Achei muito caro, não adianta cantar festa de 15 anos, só canta pra milionário, velho. Aí os milionários só pensam que ainda é isso que você falou. Liga pro vendedor aí, mano. Que não é embaçado na vida dele. Foi foda também, foi aquela que o caramba deixou do Jax entrar, lembra? Também. Negrão de amigo nosso, do Harry. Trentão, cabelão, pá. Mas a mina não deixou entrar na festa, cuzão. Vixe. Só que nisso, tipo, nós chegou. Aí a gente... Tava atrasado já, mano, aí... O cara já foi montar o palco, o Harry já entrou pro camarim, eu falei, agora vou buscar os caras, né? Calmou. Aí quando eu fui entrar, aquelas minas cerimonialistas da festa, falou, ele não vai poder entrar não. Eu falei, mas por que não? O pai da noite, da aniversariante não tá deixando, pá. Já deu palco. Aí quando acabou o show, eu falei, cadê os moleques, mano? Aí eu falei, mano, vai ter como eu não ir falar. Falei, mano, aconteceu isso. Ele falou, mano, atendeu o pessoal. E depois você ligou na hora pro Rodrigo até, né? Boa. Falou, velho, nunca mais eu quero cantar em festa de... Você for ver, todo mundo saiu de lá, a maioria. Todo mundo sempre vai ter, parceiro. Sempre vai ter, velho. Não adianta. O Kevin veio da putaria, se você for ver. Sempre vai ter, velho. Né? Vale todos. Da GSS. Meu peru tá Sniper. O único da GSS que não cantava putaria era eu mesmo, velho. É. No começo. Sim, né? Verdade. É, tu nunca cantou. Não, eu cantei já uma vez, mas eu cantei depois que, tipo, ficou, tipo, quebrou o paradigma. Porque, tipo, os caras ficavam falando pra mim, mano, você tem que cantar putaria pra estourar. Faz uma putaria que você vai estourar. Eu, tipo, os moleques já tava começando a andar e eu ainda não tava andando ainda, tá ligado? Tava mais engatinhando, porque o consciente vai mais devagar, né, viu? E aí, tipo, virou ferida pra mim, tá ligado, essa fita. Os caras falaram isso pra mim, eu falava, mano. Nossa, quer fazer meu bagulho? É, dá licença. Aí eu... Fiz o bagulho virar primeiro pelo consciente, até depois que fui lançar a Lei do Retorno lá. A Lei do Retorno foi a primeira música de putaria assim que eu lancei, que é mais ou menos ainda. Ah, não, é, pode lightzinha crer. Ainda. É lightzinha ainda, mas... Foi uma das primeiras assim que nós lançamos assim, de putaria. Aí a tropa do R7 lá, um pouquinho antes assim, quando eu falava umas putaria, mas... Fiz o bagulho virar antes, não consciente, tá ligado? Já, tipo, questão de honra mesmo, tá ligado, velho? Tanto que o produtor que trampava comigo naquela época, toda vez que ele me tromba, ele fala isso, Igor. Fala, caralho, mano. É chato mesmo, hein, viado? Falava os bagulhos com você não me ouvia. Agora eu te entendo, pá. Pode ir para o bagulho. Foi melhor assim mesmo, pá. Que bom, né? É, falei, ó. Às vezes você está numa visão totalmente tapada da caminhada. É, mano. Tá ligado? Logo tipo, que você está à frente da nave, né? Que você está vendo a estrada toda, não. É isso mesmo. Tá no toque, pai, né? O cara pensa que tá no piloto, tá vendo o que tá acontecendo lá atrás da terceira curva. Não, velho, às vezes nós tá assistindo, nós que tá no de olho na pista toda. Tá dirigindo o bagulho ali, às vezes tá prestando atenção em outras fitas na curva. É, velho. Já fazem 10 anos que eu ia, amém. Pesado, mano. Fala aí os after com o JBR. O show dele é chato. JBR é da hora, mano. Pra cima, mano. Pra cima, o bagulho é tipo ponta a ponta.
O pessoal doidão. Ele faz bom ânimo pra todo mundo. Ele também já faz um show, tipo, onde que os pessoal, tipo, já é, sabe? 7 da manhã, 6 da manhã, né? É. Não, bagulho de faculdade, bagulho de faculdade, as pessoas já vai pra bagulho pra já botar todo sujo. É. Quando eu saí, eu já falava, você é louco, se molhar, se sujar o boot, eu já vou ficar numa neurose. Nossa, não, mano. Porque nós só tinha um, parça. Quem vai pra esse bagulho de... Você é louco, viado. Se molhasse o boot, já ficava animal ódio. Esses pessoal parece que eles querem que se foda, viado. Ele inventou o banho de chuva. Literalmente, ele inventou o banho de chuva na cidade. Aquela hora mesmo já é a hora da ducha. É, ela vem de baixo também. Tô perdendo. Eu vou deixar isso. Mas eu já vi ele passando que tem show que os caras pedem pra não tocar essa música. É, porque eles lavam os equipamentos de som tudo, já teve um movimento. É porque na hora que veio o Drop lá tomar um banho de chuva, todo mundo jogava tudo pro alto, mano. Aí tava zoando várias festas, mano. Aí dá um proibido de tocar essa música nas festas. Tipo, quando ele chamou o Pain Bar. É, o pessoal é louco. GBR é parceiro da puta. Já ia tocar em terceira. Ia ficar puto. Já ia ser a terceira do show, toca duas e solta ela. Se zoar, zoou, irmão. Volta pra casa, pra ter que ir. Tudo na casa, velho. Quebrando tudo os bagulhos. Tipo, ele queria que eu fizesse, eu fiz. A equipe dele, o Fernandão e o Maurinho. Puta, eu acho que eu cheguei a pegar. Era só os levinhos ainda, tinha mais um ainda, né, cara? O Maurinho era da equipe. Acho que ela queria que ele fosse de spin pro baile. Andava, fala. Andava, direto o Pereira falava, não vou pro show hoje não. Os caras chegou aqui e mandou a spin, viado. Ah. Como que vai o Fernandão na spin, mano? Como que vai meu irmão na spin, pá? Aí se não fosse Ivan, ele não ia, bicho. Mas sabe quem foi zica você, viado? Um bagulho que você foi zica fazendo show, você ensinou o Maurinho, mano. E hoje o Maurinho vive disso, mano. Esse bagulho não, foi chave. A evolução assim que eu vejo da Jair ser assim, bagulho mais louco assim, né? Ô, Maurinho, viado, não sabia nem ler, louco. Eu botei ele pra estudar também. Era o que embaçava também mano. Na dele, viado. Eu falava com ele, os caras falavam, mano, tem que mandar áudio, que ele não sabia. Ele não sabia ler nem escrever, louco. Ele era produtor do Kev estourado, não sabia nem ler nem escrever. Bagulho, vários tio que nós ia assim, ó, tinha o Kev na noite, nós brotávamos com o contratante. Já avisa o Kev aí, ó, que eu vou pegar o produtor dele, já. Quando ele chegar aqui, eu vou pegar ele, pá. Só visualiza o bagulho. Aí nós falava, manda um áudio, irmão, pá. Onde você tá, maluco? E pá, o cara já cheio de ódio. Ele, tô chegando, tô aqui, não sei o quê. O cara não sabe ler, viado. E pá, não sabe escrever. Você é louco, tá? Não sabe nem, não sabe escrever, irmão. Aí nessa época nós só cantava, viado. Cantava lá no Guarujá, não se escrevia daí só. Acreditava, viado. Não sabe ler, não sabe escrever. O produtor do MC, pá, não sabe. Não sabia, viado. Foi aprender a ler e escrever depois que nós ficou embaçando na dele, pique escarrando. Mas hoje ele manja. Teve que embaçar, pegar pesado mesmo, porque, ó, já dá licença, já. Dá licença, você não quer nada com nada, já nem vai ficar do nosso lado. Quando você for aprender a ler e escrever, você encosta. Ele comprou a quatro. Senão você já nem vai ficar encostando, porque você fica encostando e passa, fica no marajó, fica acomodado, participar, não sei o quê. Aí a gente começou só a pinar, viado, só a pinar. Onde que chegava, nós pinava. Onde chegava, nós pinava. Mas você não sabia. Aí ele postava, aí ele começou a aprender, tá ligado, viado? De raiva, nossa, de ficar tomando as pinadas. Aí ele começou a aprender. Já que ele aprendeu, viado, primeiro que ele me ligou me xingando fui eu. Aí, seu filho da puta, e pá, quero ver se comigo. Aprendi a ler e escrever no bagulho, pá. Falei, aí, ó, tá vendo? Você passava na sua por isso, cara. É isso que eu queria ouvir, é isso que eu queria ouvir. Era isso que eu queria. Eu tava querendo te zoar pra te diminuir. Você tinha que se ligar, você já tem 26 anos. Eu ficava falando pra ele, é impossível, João. Você tem um Audi. Você tem carro, você tem duas filhas, você tem várias caminhadas, você não sabe ler e escrever. Você é mó preguiçoso, isso sim, João. Tem escola, tem tudo. Tem iPhone. Mexe na... Ele só mandava assim, ó, cruzando iPhone. É. Carinha de bravo, carinha de feliz, só assim ele falava. E áudio. E áudio. Mandava. Mas como só... que ele entendia? Puta, não entendia. Ah, é a mente do ser humano. O ser humano se adapta, ele não conseguia entender, mas ele conseguia mexer só no sinal ali, nos bagulho. Eu dei minha controladora pra ele também. Aí ele deu logo a controladora pra ele virou logo DJ, mano. Cara, ele é DJ? Ele toca em todos os bairros. Aí no começo nós lavamos ele. Falou o quê? Essa controladora que o Pereira te deu, aí o bagulho toca sozinho, já. Você só sobe no palco lá, o bagulho toca sozinho, pá. Aí ele ficou pique querendo. Mesmo assim, mesma fita. Aprendendo a tocar pra depois vir. Ai, filha da puta, agora o bagulho tocando. Mas, parça, se você tá uma controladora, o bagulho é eficiente, velho. Tem como não. É, como não. É aquele brinquedinho que se você já tem um interesse, você não para mais de mexer, tá ligado? Nossa, minha primeira controladora foi a do Gil Beats. Eu peguei Gil daí pra mim, pra fazer um bagulho.
Aí, nossa. Entrei em download de Peruíbe. Em 3 meses, controladora do Gui. Não sai da baixada, velho? Aham. Cara, eu lavei de Peruíbe, eu passei o pior dia da minha vida. Eu me perdi em Peruíbe, fui andando até Itanhaém. Tinha uns 9 anos, mas tipo, poucas vezes que ia pra praia. A coroa levou eu pra praia. E meu pai era doidão, Pedro.